Fala, meu povo! Hoje vou chegar assim, puf, com a bazuca, destruindo crenças. Ai, gente! Que a outra dona falou, ai, senti um bloqueio na aplicação do Herbal Quântico. O que que eu faço? Você tem que sentir pra funcionar? Então você acha que você sentiu bloqueio porque você é crença limitante. É coisa da sua cabeça. Então, vamos lá, destrói, descria agora. Primeiro, gente, olha só, a energia funciona você sentindo ela ou não, tá? Aqui estão passando várias energias. Eu só tô entrando porque eu tô ressoante com a frequência. Ai, Tami, então, eu não acho que ela tá está ressoante com a frequência. Sabe por quê? A partir do momento que você foi iniciado no Herbal Quantic, você recebe aquela energia 100% da fonte. Mas pode ser que por um motivo ou por outro, às vezes acumula de estresse, você tá mais carregado, tá com algum tipo de demanda, tá usando pouco aquela energia, porque quanto mais você usa essa energia, mais firmeza você tem nela, você tá sentindo menos. Todos nós somos médiuns. Uns têm mais facilidade de sentir cheiro, sentir energia, sentir gosto, sentir tudo, e outros não sentem absolutamente nada. As pessoas vão ver essas que não sentem absolutamente nada, a energia não funcionou? Funcionou. Só que elas sentem nos resultados, a paz que elas sentem, isso é sentir alguma coisa, mas a pessoa acha que tem que vir uma luz, tem que vir um efeito especial, é quase a entrada do Zé Herbal Quântico que tem que ser a entrada da Beyoncé no show. E não é assim, gente, às vezes é só... Ui! Né? É tão sutil, é tão elevado, que às vezes você acha que não aconteceu, mas aconteceu. Entende? Então, assim, você pode usar ervas aí de descarrego para tirar toda a negatividade. Usar isso assim na tua petição, sabe? Para tirar toda a negatividade, todos os bloqueios, a ruda que atua na cabeça, para que você fique mais centrado, mais focado, para você sentir melhor essas energias, se é que isso te dá mais segurança. Agora, outra coisa que vai te dar muita segurança, faça todo dia, use por nada. Pegue a apostila, gente, você tem que pegar a apostila e, assim, engolir aquela apostila, de verdade. Sabe? Ai, precisa decorar? Não, mas ela tem que ser teu livrinho de cabeceira. Ah, vou fazer alguma coisa? Será que eu posso usar o Herbal Quântico? Normalmente pode, né? Porque 99,9% dos casos o Herbal Quântico resolve em algum sentido. Aí tu vai lá. Ih, tem Herbal Quântico aqui pra isso, tem uma erva pra isso. Vou lá, vou usar aquela erva naquele momento. Aos poucos você vai decorando as ervas. Eu até hoje não decorei todas as ervas, mas tá lá sempre na mesinha de cabeceira. Então vira e mexe, eu uso alguma erva que há muito tempo eu não usava, entende? E faz todo um trabalho assim sensacional. Quanto mais você usar, mais firmeza você terá. Isso é um fato. E não ligue, assim, porque mediunidade tem altos e baixos. Tem dia que a gente tá com mais sensibilidade, mais aflorada. Tem dia que não. Então, se naquele dia você não tá sentindo tanta coisa quanto você costuma sentir, não quer dizer que você, que não tá funcionando, que a energia não tá ressoando em você. Porque a partir do momento que você foi iniciado, você recebe ela da fonte. E isso é muito forte. Então, gente, é só sucesso. Use e abuse, use no seu dia a dia que você vai ver a diferença. Beijinho, até o próximo vídeo.